ne cunoaște. Să ne cunoaște. Domnul Costuță. Nimai. Da, sunt Sabra. Vrem să ajunge pe o vizită. Așa că o să mai vină. Nu There's no promise that I won't keep. I'll climb a mountain that's none too steep. When it comes to you, there's no crime. Let's take both of our souls and intertwine. When it comes to Olá pessoal! Olá! Esperámos agora numa estação de serviço qualquer. Olá pessoal! A minha pai não tem apoio! Ticha! Filmei o meu outfit! Mas assim não consigo! Encontrei! Eu mostro aqui no espelho. Olha, boa ideia, vá. Sim, agora estamos a serviço. E alguém está a maquiar. Não, é foda. Estás a gravar. Lúcio, esqueci de aparecer no vlog da Rafaela. Está grava? Mendonça, vais aparecer no vlog da Rafaela. Vou denunciar isso para a polícia, olha, 3 no lugar. 3 em 2 lugares. Você bate o meu coração, vai no coração. Mas meu amor não tem problema, não, não. Agora um pedacinho do meu esquema. Só um pedacinho. Vamos comer. Mariana, o que é que estás a comer? E vocês? Muito bom. Chegamos aos Budas! Achar. Ótimo, lindo. É que eu tive cá tipo há 2 anos. Então, ah, ok. É tipo, sabes bom. Que eu nunca vim cá e apesar de tipo, eu sou católica, mas. Católica? Yeah. Eu também sou. Mas tipo, sou bem ligada ao mundo budista. Budas, assim, não yeah. Como religião, mas como filosofia de vida. Yeah. E a minha mãe também é bué. É sério, a minha mãe espalha Budas pela casa toda. No limit in the sky that I won't fly for you. No amount of tears in my eyes that I won't cry for you. With every breath that I take, I want you to share that air with me. There's no promise that I won't keep. I'll climb a mountain that's none too steep. When it comes to you, take both of our souls and intertwine. When it comes to you, don't be blind.
cara. Podem ver aqui o Sócrates pelo país. Está bem calor. Mas estamos a gostar ué, certo? Claro. Pronto, e aqui acaba aqui. House so empty, need a centerpiece. 20 racks a table cut from ebony. Cut that ivory into skinny pieces. And she clean it with her face, but you love your baby. You talking money, need a hearing aid. You talking about you, you don't see the shade. Switch up your style, you take any lane. Switch up your cup to kill any pain. Look what you've done. You're a pretty little star boy. Look what you've done. I had a dream, we were sipping a whiskey neat. Highest floor of the Bowery, and I was high enough. There along the lines, so I've seen eye to eye. We were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going. I know I won't be home. Adoro, temos quase a morrer. E agora estar a levar e caímos mesmo daqui. Isto é suposto estar assim? É. Estou mais descansada. Já vai chegar. A minha cara está bem má. Está bom. É muito. Até. Ok. Então, pessoal, fomos agora comer. E estamos no Fórum Coimbra. Ai, pouco. Que estou a ver, olha a minha cara. E pronto. Estamos a voltar.